Engraçado, sabe? Vamos lá, meu amigo, mais uma, hein? Bosta foi essa. Obrigado aí. Thank you.
Vamos contar com a sorte pra ver, né? Vou ficar aqui, daqui não saio mais não. Tô sem munição, tô sem nada. Tá 31 ainda.
Ainda matei dois ainda, não sei como. Thank you.
pra passar pra cá não. Quase, olha, matei quatro, eu. Estatística, quatro eliminações, sustância nada, precisão 67. Até que fui bem, né? Mas valeu, pessoal. Até a próxima aí.